Boa tarde, galera do meu canal. Fazendo nivelamento nesse platô aqui, galera. Vai ser construído um curral. Fazendo um nivelamento aqui. Acompanha com a gente aí.
Serviço concluído, galera. Ferramenta daí, ó. Dei uma limpada aqui do lado de baixo também. Quebrei a terra no canambu de bambu lá. Se você gostou, curte, compartilhe, dê seu like. Se não é inscrito, inscreva-se em nosso canal. Tamo junto, galera. Valeu.